to see how you are. Tired of answering that question. Otherwise, like shit. How are you? I'm here to ask you to marry me. I don't need rescuing you. I do. I've lost the toes of one foot. My back is useless. I have an infection of the kidneys. I smoke, I drink, I curse. I can't have children. I have no money and a stack of hospital bills. Should I keep going? It's practically a letter of recommendation. Sabe Deus tudo que me vai na alma. Sabe Deus onde encontro minha calma. Só Deus sabe como calmar a minha insegurança. Nesse dia em que me deixaste para sempre partiste. Sabe Deus como é fria a nossa cama. Sabe Deus como a minha voz se chama. Só Deus sabe como posso viver nesta tristeza de saber que não vais voltar, esta minha certeza. Mas se Deus quiser, tu serás a minha espera, onde é sempre primavera. Mas se Deus quiser, voltarei para junto a ti, renascendo onde sabe Deus como é fria a nossa cama. Deus, como a minha voz te chama. Só Deus sabe como calmar a manhã em que saíste. Nesse dia em que me deixaste e para sempre partiste. Put you in a room with him.